Uma manta queen. Ciclo roupa de cama é para edredom, cobertor que ela usa mais água. Os enxagues duram cerca de 10 minutos cada enxague, tirando a centrifugação, então ela faz um enxague muito profundo. E a agitação é assim quase o ciclo todo. Aqui os dois lençóis do mesmo jogo que a Samsung está lavando. Aqui são dois lençóis Queen, seis fronhas. Sem comparação essa lavagem. Ela tá lavando meio folgado esses dois lençóis. Deixar o timer correr, vai dar mais ou menos o mesmo tempo da Samsung. Vão terminar quase juntas. E lavar roupa em duas máquinas é muito legal. Muito rápido.